Bom dia, que bom sua companhia em mais uma manhã de reflexão e arte. Todos sabemos que o mineiro é bom de prosa. E hoje temos um, Jamiro dos Santos Filho, sensível escritor e dedicado divulgador espírita, com 15 livros editados, entre eles uma trilogia fantástica sobre o amigo e irmão Jesus Cristo. E vamos buscar o nosso convidado. Bom dia, meu caro Jamiro, bem-vindo à nossa manhã de reflexão e arte. Grande alegria tê-lo para os nossos amigos daqui e além das fronteiras. Bom dia, Vanir, bom dia aos amigos, como você disse, de todos os cantos. É um prazer estar aqui participando com você dessa manhã de reflexão e arte. Quero parabenizá-lo pelo programa, pela iniciativa, e estamos aqui sentindo a ausência dos amigos, do nosso ideal de levar a doutrina a várias partes do Brasil, aquele encontro com os amigos, né? Então, tudo isso realmente tem feito muita falta ao nosso coração. Jamiro, assim como eu e outros tantos companheiros, você vem de formação católica? Eu fui educado, como você disse, como católico. Mas eu, a minha mãe, Angélica, era espírita. Mas o meu pai, mais com tendências católicas, eu fui educado como católico. Eu já adulto, católico, praticante, dedicado, e a minha mãe me deu, certo dia, o Livro dos Espíritos. Eu tinha por volta de 25 anos, mais ou menos. Coloquei o livro na estante. Certa noite, eu deitado na sala, ali no sofá, olhei para a estante e vi lá o Livro dos Espíritos. Isso se deu em 1982. Peguei o livro, falei, deixa eu ver o que tem nisso aqui. E naquela noite, atravessei, né, várias horas com o livro na mão, e pela madrugada eu já era espírita. Assim, eu criticava muito o espiritismo, a minha mãe, e eu dizia que eu jamais seria espírita. E com uma leitura do Livro dos Espíritos, né, no outro dia eu já era espírita, e na semana seguinte eu adentrei a casa espírita que ela frequentava. E ela, muito assustada ao me ver ali, falou, aconteceu alguma coisa, né? Eu falei, não, mãe, eu sou espírita agora. Mas o que é isso? Eu falei, sim, eu sou espírita. Então, foi assim, dali em diante, né? Eu abracei essa filosofia, essa doutrina fantástica com uma leitura do Livro dos Espíritos, que me despertou realmente. É isso que acontece quando se debruça sobre o incansável trabalho de Kardec e Denis. É arrebatador. O Evangelho segundo o Espiritismo, que é o Novo Testamento, coloca Jesus tão próximo da gente, Jamiro, tão companheiro, amigo, nos tira da posição de ajoelhados, prostrados, arcados, submissos, fracos, e nos puxa para o abraço. É muito bom, para o consolo encorajador, fortalecedor. É impressionante a fé raciocinada, meu caro. Eu fui ficando deslumbrado, porque eu estava encontrando tudo aquilo que eu ansiava. Eu já estava em busca de alguma coisa, sabe? Porque eu era um católico que não acreditava nos rituais, e eu não acreditava em demônios, em infernos, sabe? Em Satanás. Eu não acreditava nada disso. E quando eu fui lendo o Livro dos Espíritos, aquilo me encantou, né? De uma certa forma que eu aceitei imediatamente. Aí tudo bem, você frequentar a mesma casa espírita que a sua mãe, mas a enorme distância entre ser um frequentador, tarefeiro de um centro, e querer fundar um. Isso aconteceu há pouco tempo, não foi? Acontece que quando eu adentrei a doutrina, eu abracei de corpo e alma, fui a fundo nos livros de André Luiz, eu sou encantado com André Luiz, e o tempo foi passando, eu fui cada vez mais adentrando a doutrina, o Evangelho, André Luiz, e em 1985, porque a minha conversão, vamos dizer assim, se deu em março
de 82. Então, chegando em 85, no final do ano de 1985, alguns amigos diziam: você tem que fundar uma casa espírita, mas eu tinha 3 anos apenas de espiritismo, né? E a gente fazia o culto no lar, na minha casa, junto com meus pais, com meus irmãos. Aí a própria família falou: vamos fundar uma casa espírita. E eu falei: vocês estão loucos? Fundar uma casa espírita é coisa séria, né? Todo mundo, né? A família toda falou: não, vamos, a gente consegue sim. Aí em fevereiro de 1986, portanto, 4 anos depois, a gente fundou na minha casa o Centro Espírita Nosso Lar. E janeiro de 87, nós inauguramos o Centro Espírita Nosso Lar. Isso, para mim, foi uma coisa que marcou muito a minha vida, né? Porque até hoje estamos aqui, em fevereiro, esse mês agora, completou 35 anos. Oh, meu caro, que bonito isso. Araguari é cidade do Triângulo Mineiro, certo? Isso te coloca próximo de Uberaba, próximo de Chico. Você chegou a ter contato com ele, Jamiro? Sem dúvida, devido à minha amizade com o casal Ondina e Urbano, hoje no mundo espiritual, esse casal era muito íntimo do Chico. E eu passei, em 1985, a conduzi-los como motorista, né? A ir com eles até o Chico. Então, nós éramos muito amigos. E a partir de então, eu tive a oportunidade dessa convivência bem próxima do Chico Xavier. Então, eu tive essa convivência de 85 até 95. E a misericórdia celestial me permitiu almoçar, jantar várias vezes com o Chico Xavier. Foram 10 anos de uma convivência que foi um divisor de águas na minha vida, posso dizer assim, porque o Chico é impossível se aproximar de um anjo e não ser tocado. O Chico marcou muito a minha vida. E desses 10 anos de convivência com ele, posso dizer que todas as vezes que eu me aproximava dele, vinha aquela emoção. E algumas vezes cheguei às lágrimas, porque ao lado do Chico, perto dele, a gente entra na aura vibracional do Chico, e mesmo sem que ele nos fale alguma coisa, dá uma vontade muito grande de ser bom, sabe? E mesmo que ele não peça para a gente fazer nada, dá vontade de fazer tudo. Sabe? Então, assim, posso dizer que tive algumas conversas com ele, ouvi muito dele, almocei com ele, ao lado dele, muitas vezes. E isso devo à bondade, à misericórdia do Pai, porque eu não me vejo merecedor de tanto que recebi de Chico Xavier. Que privilégio, meu caro. E como bom mineiro, Chico gostava de uma boa prosa, não é? Madrugada dentro, mesmo cansado por atender tanta gente. Isso acontecia mesmo, Jamiro? Realmente é assim mesmo, viu, Vani? Ele convidava escolhia, né, alguns amigos ali que estavam participando da reunião do centro, e dali íamos para a casa dele. Então, eram noites, e isso dá uma saudade, a gente pensa, né? Eu queria voltar para aproveitar melhor, sabe? Que momentos incríveis nós vivemos no lar do Chico Xavier. E dessa convivência com o Chico, parece que houve certa influência dele para que você fundasse uma escola. Como foi isso? Então, o que aconteceu? Nessas oportunidades que a gente tinha com o Chico, né, a gente pedia conselhos para ele. Normal, isso era normal na vida. E em 1993, a gente ganhou o terreno aqui do lado direito aqui
do centro. E eu, né, empolgado, porque a nossa proximidade com a rodoviária sempre vinha no meu coração de ver esses andarilhos por aqui, eu pensava, eu vou abrir um albergue noturno que essas pessoas possam passar a noite e seguir viagem, né, depois. E eu tinha isso dentro de mim. E uma dessas oportunidades, conversando com o Chico, eu falei com ele, falei, Chico, a gente ganhou o terreno do lado do centro e eu penso em abrir um albergue. O que que o senhor acha? Aí ele pousou a mão, sua bondosa mão na minha e disse, Jamirinho, você tem o compromisso de abrir uma escola. Eu fiquei muito assustado porque, como eu disse, eu não tenho formação. Falei, mas Chico, como assim abrir uma escola? Uma escola normal? Ele falou, é uma escola, você tem o compromisso de abrir uma escola e junto do centro. E eu, né, assustado e emocionado, falei, meu Deus, então que assim seja, né? E ele me deu outras orientações, inclusive dizendo que não era para ensinar espiritismo na escola. Quem deve ensinar espiritismo é o centro espírita. E assim eu cheguei, falei com a minha família, a minha irmã, a Ana Paula, foi estudar pedagogia, entrou na faculdade para assumir comigo esse compromisso. E em 1994, no ano seguinte, já abrimos o Colégio Dom Bosco, né? E ela está comigo até hoje. E depois veio também a minha filha, Patrícia, e hoje, com 26 anos de vida, o Colégio Dom Bosco é dirigido aqui. Eu, a minha irmã, a Paula, e a Patrícia, que assumiu com a gente, né? Então, assim, vai da educação infantil até o ensino médio, e estamos aqui já com mais de 20 anos de história do colégio. Então foi o Chico realmente que abriu para mim essa oportunidade e falou desse compromisso que eu tinha com a educação, porque ele dizia, uma das vezes que eu estava muito desesperado aqui com as dificuldades da escola, eu fui até ele e falei, Chico, eu não estou aguentando, vai fechar a escola. Ele me disse, vai mais um pouco, porque a doutrina espírita precisa provar que também tem condições de colaborar com a educação, porque as outras religiões têm até faculdade. Então, ele me disse isso e estamos aqui lutando até hoje para manter o Colégio Dom Bosco atendendo. É claro que nós não ensinamos espiritismo, mas aqui atrás, olha, né, o Cristo, em várias oportunidades, com reuniões de pais, palestra para os alunos, nós sempre falamos da ideia cristã da fé no Cristo. Isso sempre ressaltamos. Maravilha, Jamirinho. Mas me diga, você não enfrentou preconceitos em ter uma escola ligada a um centro espírita em uma cidade pequena? E aí? Sem dúvida, sem dúvida. Lá no início havia certo preconceito. As pessoas chegavam, olha, eu vejo falar muito bem dessa escola, mas aqui é um centro espírita, né? Vamos adentrar. Então, eu muitas vezes eu falo com os espíritas. Nós temos que mostrar o Cristo nas nossas casas, no salão do centro. Porque eu vivi isso e muitas vezes os pais chegavam, eu falava, vamos adentrar, vamos conhecer a escola. E olha, Vani, muitas vezes eles tinham medo de entrar, porque aqui é um centro espírita. Mas vamos entrar. E quando adentravam o salão e viam o Cristo, alguns chegavam a dizer, mas espírita acredita em Jesus?
Então, veja bem a nossa responsabilidade. Sim. E sempre perguntavam: vocês ensinam espiritismo aos alunos? E a gente sempre respondeu: não, a nossa preocupação não é essa, a nossa preocupação é Jesus. Esse é a essência da nossa fé, mas não ensinamos espiritismo aos alunos. Tá de um lado o Colégio Dom Bosco, a placa, e do outro lado, Grupo Espírita Nosso Lar. Então, os pais hoje já não têm preconceito, já veem com bons olhos aqui ser uma escola, não com um princípio de espiritismo, mas com princípios cristãos. Então, hoje já vencemos essa barreira. Bom, mostramos o Jamiro diretor de centro, depois diretor de escola. E ainda temos o Jamiro escritor e palestrante. Rapaz, como dizem aí em Minas, você não tem medo de montar no porco? Como se deu isso? Eu sempre gostei muito de crianças, de contar histórias para as crianças. As nossas atividades, sopa, antes eu falava do Evangelho, sempre falei, contei histórias para as crianças. E em 1996, eu aqui, onde estou, numa reunião pública, exatamente sentado aqui, eu pensava: será que eu consigo escrever algum livro contando história para as crianças? Isso com 10 anos de histórias do nosso lar, porque o nosso lar foi fundado em 86, e em 1996, eu pensei: eu vou tentar. E assim acabei escrevendo o meu primeiro livro, Histórias da Minha Infância, que é um livro de 25 histórias para as crianças, com fundo moral cristão. Então, esse foi o meu primeiro livro, 1996. E aí começa a minha história como escritor, porque eu pensei: se eu escrevi um, eu posso escrever dois, né? Aí eu comecei a escrever outro, e aí, se eu posso escrever dois, eu posso escrever três. Aí fui tentando, tentando, e foi saindo, foram saindo, né? Devagar os livros. E Amiro, o seu trabalho literário é intuitivo ou psicografado? É muito da intuição e da inspiração, né? Por isso que eu costumo brincar que eu tenho uma grande equipe para me ajudar, porque precisa de muita gente para que saia alguma coisa produtiva, algo de bom, né? Então, eu tenho certa dificuldade para escrever, mas aí os amigos vêm, né, e me ajudam, e acaba que já temos alguns livros aí na literatura. E há muita ajuda dessa equipe, hein? São 15 livros editados. Isso, 15 livros. Entre esses livros, conheço uma emocionante trilogia sobre esse amigo aí atrás de você. E que foi produzida de uma forma peculiar, é isso? Um desdobramento, uma viagem espiritual, não sei. Explica pra gente como essa obra foi criada, Jamil. Enquanto isso, eu peço para a produção ir mostrando essa trilogia, Os Últimos 6 Dias de Jesus, Depois do Calvário e Mais Que Perfeito. Em 1997, eu tive um desdobramento, um sonho fantástico. E quando eu acordei pela madrugada, eu estava em prantos, porque eu me vi realmente em Jerusalém, vendo aquelas cenas trágicas da crucificação de Nosso Senhor. Então, aquilo foi muito doloroso para minha alma, para o meu coração ver aquelas cenas, e eu acordei em prantos. Corri para o banheiro e chorando muito, e eu não entendi a razão daquele sonho. Alguns dias depois, os amigos da espiritualidade, numa reunião mediúnica,
me disse que era para eu escrever o livro. Assim, eu disse, mas como eu pouca experiência como escritor, mas põe no papel o que você viu. Assim, em 1997, eu escrevi durante o ano todo. Eu determinei dia e horário para escrever o livro, né? Então, eu dedicava a tarde e de quarta-feira, por exemplo, e eu me pus a escrever. Demorei um ano para escrever o livro, e assim, concluído o livro, os espíritos me disseram: talvez você demore um pouco para editar, porque você vai receber algumas negativas. E realmente assim se deu. Passou 98, 99, 2000, e eu mandando para as editoras, e nenhuma das editoras aceitava o livro. E 2001, chegou em 2002, eu falei: olha, eu vou guardar esse livro porque realmente eu devo estar doido mesmo, né? E aí, meu bisavô, que é o amigo espiritual mais próximo, me disse: tenta mais uma vez. E assim, em 2002, no início do ano, eu mandei para outra editora. E no finalzinho, bem no finalzinho de 2002, eles aprovaram o livro. E nesse período, de 97 a 2002, eu não escrevi nada, absolutamente nada, porque eu dizia: se esse livro não for aprovado, eu não escrevo mais nada na minha vida. Assim, e no finalzinho, bem no finalzinho de 2002, o livro foi lançado. Foi. Fantástico, porque eu jamais imaginava escrever algo sobre Nosso Senhor. E a espiritualidade me disse que eu deveria escrever cinco livros. Falei: meu Deus, eu nem quase, né, foi difícil escrever um, escrever cinco. Falei: pois aguarde no tempo. E assim, em 2002, né, em 2003, comecei a divulgar o livro. Em 2004, o Orson ficou me conhecendo, comecei a viajar, por muito pouco, 2004, foi algumas viagens só. E aí, em 2005, eu falei com meus amigos espirituais: eu estou com muita saudade de escrever, porque até então eu não tinha escrito mais nada, né? De 97 a 2005. Aí eles disseram: então continua a história. Eu falei: mas que história? Ele falou: a história que você acabou de escrever. Então, em 2005, eu comecei a escrever o Depois do Calvário, porque os últimos 6 dias de Jesus termina na cruz, e o Depois do Calvário começa na cruz. E aí, em 2006, 9 anos depois, né, de escrever os últimos 6 dias de Jesus, em 2006, lancei o Depois do Calvário, que conta os 40 dias dos apóstolos com Jesus, a reação dos apóstolos, aqueles primeiros momentos, o que aconteceu com o corpo de nosso Senhor. Porque os últimos 6 dias de Jesus conta a última semana dele, até a crucificação. Da entrada dele em Jerusalém até a crucificação. Depois do Calvário, os 40 dias. Assim como o primeiro livro, o segundo também surgiu dessa forma inusitada. Eu tenho comigo que o primeiro livro eu fui levado a um lugar que eu assisti algumas cenas, essas cenas de Jesus. Eu não tenho comigo que eu estive com Jesus, não. Para mim, eu assisti alguma cena como se eu estivesse num cinema, sabe? Para escrever o livro. O Depois do Calvário foi a intuição, a inspiração. Olha, você vai contar porque você viveu lá. Então eu sempre digo aos amigos: mas você tem certeza disso? Você viveu lá? Eu sempre digo: esquece isso e vê se o livro tem algum conteúdo que tire proveito. Se tem proveito, tá ótimo. Não preocupa se eu estive lá ou se eu não estive. Agora, os meus amigos me disseram: eu, na época que eu tive o sonho,
Eu falei, mas tem tantos escritores maduros, competentes para escrever, né? E eu, imaturo, e eles simplesmente disseram, por que você esteve lá? Agora, se isso é real ou não, o livro está aí, os livros estão aí, e é o que eu digo, se tem proveito, tá bom. Ah, é a mesma situação dos questionamentos sobre quem foi Chico Xavier, suas encarnações passadas. Criam-se debates sobre isso. Primordial é conhecer seu maravilhoso legado enquanto Chico. O que importa quem ele foi antes, não é verdade? Importante é o que acumulamos hoje e o que deixaremos nos corações à nossa volta. Eu posso dizer para você que eu jamais colocaria no papel algo que eu não acredite. Eu não colocaria isso se fosse uma mentira, se fosse algo falso. E eu posso dizer com toda sinceridade que o primeiro que eu escrevi, Os Últimos 6 Dias de Jesus, quando eles disseram, você esteve lá, eu, em todo o livro, eu escrevi falando assim, eu não vou me ver, eu não vou me ver, eu não quero me ver. Sabe, né? Então, quando eu concluí o livro, eu disse, graças a Deus eu não me achei, graças a Deus. Então, vamos terminar o livro, a última página. E foi aí que se deu a revelação, já na última página. Mesmo assim, um finalzinho, as últimas palavras que eu me vi. Mas, como eu disse, isso não é. É, ousadia, isso não é arrogância, é a sinceridade de um coração que colocou no papel isso. E sempre destaco, também no Depois do Calvário, não se preocupe com o autor, preocupe-se com o conteúdo. Isso, para mim, é mais importante. Depois do Calvário veio o Mais Que Perfeito. O Mais Que Perfeito começou a nascer em meu coração a ideia, né? Veio a inspiração, um princípio da história central em 2010. No finalzinho de 2010, começou assim aquele anseio, será que eu vou escrever? Será que eu vou escrever? Aí eu sonhei, né? Eu tive um sonho com o Divaldo, e ele... Eu estava fazendo uma palestra num campo muito grande, muito vasto, e eu vi um carro vindo assim ao longe, e de repente ele parou perto do, né, parecia um sítio com uma área coberta, e eu estava de pé e as pessoas sentadas. Aí o carro parou e o Divaldo saiu com os dois livros, Os Últimos 6 Dias de Jesus e o Depois do Calvário. Porque aí ele disse assim, Jamiri, eu vim buscar o terceiro. Aí eu falei, mas que terceiro? Ele falou, o terceiro, está precisando vir o terceiro. E eu já tinha conversado com o Divaldo em 2007, nós estivemos juntos em Governador Valadares, e ele pediu para ler Os Últimos 6 Dias de Jesus. Ele me pediu o livro de presente. E eu dei o livro para ele. Então, por isso que depois, em 2010, ele veio me pedir o terceiro. Aí, em 2011, é que aflorou o Mais Que Perfeito. Então, a partir de 2011, no início de 2011, veio assim, toda a história se revelou diante de mim. Então, eu comecei a escrever o Mais Que Perfeito. A história se passa em 1211. E ali foi marcante também, porque o livro Mais Que Perfeito vem exatamente mostrar o que Jesus falou, o que Jesus não falou, o que ele fez, o que ele não fez. E a história revela o encontro entre um judeu e um cristão. O judeu com ódio dos cristãos e o cristão mostrando quem é nosso Senhor. Então, a história é emocionante, fascinante, e que esse despertar se deu em 2011,
também por alguns fatos ocorridos comigo, que veio a abrir totalmente essa história fascinante que coloquei no papel mais que perfeito. Mas são 15 livros. Além dessa trilogia tão sensível e profunda, que outro livro seu imprime conteúdo semelhante? Tenho três livros de autoajuda, vamos dizer assim, que é o Tente Outra Vez, que é direcionada às pessoas que se sentem fracassadas, derrotadas, em todo campo profissional ou emotivo, que tem a mensagem de incentivar que a gente tente outra vez em qualquer forma. Tem também o Para Não Perder a Vontade de Viver nos momentos de solidão, de, sabe, de querer desistir da vida. Esses livros têm ajudado muitas pessoas a superar seus momentos de dor, de dificuldades, de desafios. E, inclusive, me ajudou muito também. E tenho A Fórmula da Felicidade, que esse livro eu costumo dizer que é um livro doce. E conta um pouco de Jerônimo Mendonça, o mineiro, o mineirinho, esse mineiro luz, que é um exemplo para todos nós, Jerônimo Mendonça, o gigante deitado. E esse livro, A Fórmula da Felicidade, vem deixar para nós realmente a fórmula da felicidade. E o Jerônimo Mendonça, eu tive o prazer de conhecê-lo, de ouvir palestra dele, de estar ao lado dele. E Jerônimo Mendonça é algo fascinante pela superação de si mesmo. Ele foi tetraplégico e cego por 30 anos, era um homem feliz. Então, Jerônimo Mendonça marcou também profundamente a minha vida. E eu tive a felicidade de contar um pouquinho dele e de colocar no papel essa fórmula da felicidade que é realmente real e funciona, viu, Vanir? Sinceramente, meu caro, nos chega de forma muito clara essa sua dedicação, essa entrega que a gente sente de verdade em você. Não há o acaso. Você foi convidado e aceitou. Assim como todos nós somos frequentemente convidados a fazermos algo melhor de nossas vidas. Mas convite é assim. A gente aceita ou não, não é verdade? Não é compulsório. Aí marcamos passo e ainda reclamamos. Nem me vejo como um escritor, porque as minhas limitações são tão grandes, e eu agradeço muito aos céus por conseguir concretizar esses 15 livros que, como eu falei para você, em todos eles eu coloquei aquilo que eu acredito, aquilo que está no meu coração, porque cada um deles leva uma mensagem diferente. Eu tenho livros infantis, eu tenho livros doutrinários, né? Eu tenho o Para Onde Eu Vou e Um Estranho Convite, que fala um pouco desse nosso chegar ao mundo espiritual, a nossa chegada. Então, assim, eu coloquei no papel aquilo que eu acredito e agradeço muito aos céus, a Jesus por me permitir deixar essas obras aqui, né? Por um desejo de contribuir, como você falou, tanto nas palestras quanto nos livros, um desejo de contribuir com aquilo que a gente acredita. Mas simplesmente falar ou escrever não adianta, Vanir. Ou pouco adianta, porque o importante é fazer, é tentar fazer. Então, por isso que a nossa obra maior, é claro que eu fiquei conhecido pelas palestras, pelos livros, e veio, eu recebo mensagem até de outros continentes onde o livro chega, né? As palestras. Já fiz palestras online até para os Estados Unidos,
Mas o livro e as palestras não são o nosso ser. O ser é a prática, é aquilo que a gente faz, é aquilo que a gente vive. Então eu tento, de todas as formas, fazer isso na casa espírita e na escola, sabe? Mas de alguma forma, a contribuição nas palestras e nos livros é singela, mas é sincera e de todo o coração. Meu caro Jamiro, nosso tempo está se esgotando, mas gostaria que você contasse um fato inusitado, vivido entre tantos, com certeza, nessas jornadas pelos quatro cantos do país. Um momento hilário. Conta para nós. Ah, certa vez eu estava em Londrina, num congresso, e foi algo assim muito interessante, porque a gente estava lá, inclusive com o amigo Orson, e os nossos livros expostos lá, né? E aí tinha uma lanchonete perto, e no intervalo a gente foi tomar um lanche. E lá de onde a gente estava, eu vi uma moça se aproximar dos livros e ficar olhando os livros lá. Aí eu vi que ela pegou o livro, Os Últimos 6 Dias de Jesus, né? E ficou olhando, procurando quem é que estava ali responsável para vender os livros, né? Aí eu vendo que ela estava com o livro meu nas mãos, eu fui até lá. Aí eu fui, cheguei, atendi ela. Pois não, ela falou, eu vou ficar com esse livro. Falei, pois não. Aí ela pagou e tal, né? Eu entreguei o livro para ela. Aí eu falei, você quer que eu autografe para você? Aí ela fez assim, falou, não, não, você autografar meu livro? Quero não. E eu comecei a rir, né? Ri muito, porque ela se assustou de eu pedir, queria autografar o livro para ela. Aí o Orson chegou e viu eu rindo daquele jeito. Aí, o que aconteceu, Jamiro? Eu pedi para autografar o livro e ela não quer deixar. E ela falou: Deus me livre, ele vai autografar o livro. Não, não quero não. Aí o Orson foi falar para ela: falou, não, mas pode deixar ele autografar, porque ele é o autor. Aí que piorou as coisas, viu, Lani? Porque ela me olhou assim, credo, ele é o autor? Sem acreditar. Aí que a gargalhada foi maior ainda, porque aí que ela pensou, mas isso aí escreveu esse livro? E o Orson falou, não pode acreditar, é ele mesmo. Aí, com muito custo, ela permitiu que eu autografasse o livro. Você também que viaja, que encontra amigos, reencontra os amigos, tem esses fatos pitorescos, alegres. Muitos, com certeza. E muitos momentos emocionantes também, na verdade, que nos fazem retornar para o hotel algumas vezes em lágrimas de imensa gratidão. Certa vez eu cheguei no norte de Minas, numa cidade chamada Taiobeiras, onde lá reside amigos queridos que amo tanto. Então, pela primeira vez, quando eu fui lá, eu fui fazer uma palestra numa escola estadual. Então, Vanir, imagine como eu fui recebido nessa cidade. Quando eu desci do carro da entrada do portão da escola até o salão onde eu ia fazer a palestra, eles fizeram um arco de mãos dadas com as pessoas, e eu fui passando por baixo, e eles, alegres, sabe, demonstrando aquele carinho, eu passando naquele envolvimento de abraço, um carinho que me marcou profundamente, no norte de Minas, numa cidade pequena, ser recebido. Quando eu entrei no salão, Vani, tive a emoção com flores, com abraços, com crianças cantando. Então, isso me fez ir às lágrimas. Então, eu costumo dizer que você é prova disso. Os amigos
da cidade nos recebe com tanto carinho, com tanto amor, que a gente fica em débito com eles, muito mesmo. Porque a gente oferece tão pouco, às vezes por tão pouco tempo, faz uma palestra e logo no outro dia pela manhã vai embora. A gente fica devendo muito para esses companheiros de ideal, né? Que com muito amor tocam as suas casas e nos recebe com tanto carinho, muito débito, muita gratidão por todo esses amigos que a gente tem por todo esse Brasil, né? O ideal da minha vida é levar o evangelho, é falar do evangelho aqui na nossa casa e levar o evangelho pelo Brasil. Esse é meu ideal. Nas casas pequenas, nas cidadezinhas esquecidas, eu vou, eu faço questão. E essa pandemia nos tolhiu de tudo isso. Nos resta aguardar com paciência e saudade, não é verdade? Então, meu caro, em sua opinião, o que nos alerta a esse momento de incertezas? O que devemos enxergar em tudo isso, afinal de contas, Jamil? Eu acho que isso tudo é consequência nossa mesmo, dos nossos desvios, dos nossos descuidos higiênicos, que surgem esses vírus, e coisa natural do nosso mundo de expiações e provas. Então, em todos os desafios, todas as tragédias, o que nós temos que entender é que também sirva de lição. Para que a gente cresça como ser humano, como gente, como espíritos eternos. De todas as tragédias humanas, de todas as guerras, de toda a fome e tudo que aconteceu em nossa história, nós temos que tirar a lição para a nossa alma. E a pandemia não é diferente. Alma necessária. Volta ao coletivo fraterno. Nós precisamos pensar no todo. E já não basta buscar a felicidade para si mesmo. É necessário entender, e os países mais ricos precisam socorrer os países mais pobres. E coletivamente, na nossa sociedade, e individualmente também para cada um de nós. Que tire a lição e o nosso olhar, se fizer isso, vai encontrar quem como fonte de toda a solução? Jesus. Jesus há de ser o orientador das leis dos países. Quando todos os países voltarem o norte das suas leis, a orientação das suas leis para o que o Cristo deixou. Para a fraternidade universal. Coletivamente, e também as empresas agirem dessa forma, e individualmente, quando nós amarmos uns aos outros, não fazer ao outro aquilo que a gente não quer, ou então, como Cristo nos recomendou, faça ao outro aquilo que você quer para si mesmo. Portanto, Vani, esse momento de dor, em que empresas fecham, em que pais de família se veem em dificuldade, em que vários milhares já partiram para o mundo espiritual, nós temos que saber: nós não somos donos de nada, nós somos vulneráveis, o perigo está ali na porta, não temos garantia de nada. Então, voltemos o olhar ao Cristo. Ele sim é a nossa segurança, o nosso equilíbrio. Porque só assim venceremos esse desafio. E os cientistas, também inspirados por Jesus, também permitido pelo alto, já encontraram a solução e que seja essa solução mais rápida. Para que o povo, de uma forma geral, para que a humanidade seja socorrida, que a gente entenda que todo socorro vem do céu, todo amparo vem do céu,
Todas as nossas necessidades vêm do céu. Por isso, guardemos a lição, entendamos essa necessidade de voltar o olhar ao Cristo. A ciência pode ser ensinada, Vanir. Eu posso ensinar para você a matemática. Quando eu te falo 2 mais 2 é 4, você aprendeu e pronto. Agora, não tem como eu ensinar você a amar. Você vai ter que viver. Você vai ter que ter a experiência. Você vai ter que conquistar o amor por si mesmo. Não tem como eu passar o amor para você, nem você para mim. Isso é evolução, isso é conquista individual. Então, por isso nós temos que buscar amar. Amar de verdade, para que esse mundo se torne melhor. Eu sou o peregrino, Jesus é o destino. Eu sou a pergunta, ele é a resposta. Eu sou o doente, Jesus é o remédio. Eu sou as trevas, Jesus é a luz. Então, ele sim é a razão de tudo. Confiemos nele, continuemos com o nosso ideal e o nosso amor voltado para Jesus. E aí sim, a nossa vida terá sentido, terá razão de ser. É como lembramos há pouco, trazer o Cristo do lado, caminhar junto, um parceiro na saga de viver a vida. É isso mesmo. Meu caro Jamiro dos Santos Filho, imensa gratidão por ter partilhado conosco esses momentos de pura sensibilidade. Meu carinho, a minha gratidão a você e a todos. Meu muito obrigado. Confiemos no Cristo e fiquemos com Ele sempre. Minha gratidão. Se cuida, fica com Deus. E agora, lembrando a arte de amar, apresento um belíssimo trabalho de auxílio àqueles que têm fome. Sob a direção de Marilda Paviani, a Casa da Sopa, na cidade de Matão, estado de São Paulo, onde uma equipe carinhosa prepara com muito zelo e distribui 500 litros de sopa semanalmente, além de grandioso evento de Natal para os carentes da cidade. Thank you.
É mesmo uma maravilha o que a arte de amar é capaz de promover, não é verdade? A cada um de nós cabe o apoio a uma obra como essa. E a você que está conosco, minha profunda gratidão. E fica o convite para no próximo domingo, às 10 horas, um encontro aqui, na Manhã de Reflexão e Arte. E deixe você refletindo a semana com uma frase de Emmanuel. Quando a dor te visita, reflete-lhe a mensagem. Não há sofrimento sem significação. Pensa nisso. Boa semana.